Se faz, ó, para instalar o cliquezinho aqui, você tem que trocar a película original para essa aqui, beleza? Ela já vem com os gatilhos já de clique, e também é possível você já soldar aqui o X e o bola, tá vendo? X e o bola e o terra aqui. Então, para quem quiser instalar pedals também, além de colocar o clique, tá aqui, é só soldar nessas ilhas aqui, beleza? Nesse caso aqui, eu não vou soldar aqui na película não, porque esse controle aqui já soldei na placa. O cliente só pediu para colocar o trigger. Então, esse controle já tá pronto aqui, ó. O terra, X e bola aqui na placa, beleza? E já tem os pedrozinhos aqui também. Vamos lá?
galera, para instalar o Trigger Click nesse controle do PS4, é só trocar a película mesmo, não precisa soldar nada, beleza? E aí, ó, vamos lá pro jogo testar. Aí galera, e não interfere em nada no veículo aqui também, ó. Interfere em nada.